don't have hopes and dreams. I don't have anything since I don't have you. I don't have fond desires. Galera do Vivendo no Litoral Sul SP, bom dia, boa tarde, boa noite. Dando um passeio hoje aqui pelas ruas do centro de São Vicente, essa cidade que é a primeira cidade do Brasil. São Vicente, nesse dia ensolarado, dia 15 de junho de 2022, uma quarta-feira, véspera de feriado de Corpus Christi. Obrigado a todos, muito obrigado pelos 1.100, mais de 1.100 inscritos no Instagram, e obrigado por vocês aqui no YouTube, 54 inscritos. São Vicente é uma cidade grande, uma cidade bem estruturada, e a gente já mostrou algumas praias daqui e hoje estamos mostrando aqui o centro de São Vicente. Aqui do lado direito vocês estão vendo a prefeitura de São Vicente e aqui é o bairro central de São Vicente, né? O centro de São Vicente. E São Vicente é conhecido por um bom comércio, um comércio bem farto, né? Tem um comércio bem autêntico, assim, bem... Até às vezes supera o comércio de Santos. Muita gente vem de Santos aqui para São Vicente para comprar, né? Aqui do lado, aqui em frente, o Shopping Beira Mar, que é do Grupo Mendes. Um shopping bem bacana aqui do lado esquerdo. Muito legal. E continuamos aqui passeando pelo centro de São Vicente. Uma cidade que deve ter quase 3 milhões de habitantes. É uma cidade bem grande. Uma cidade que só é superada por Santos, né? Santos tem mais habitantes do que aqui e é uma cidade bem evoluída, uma cidade com uma extensão bem bacana, bem grande também, e é isso aí. Continuamos aí o passeio pelo centro de São Vicente. You live, you learn, you love it.
Pois é, galera, hoje o dia tá ensolarado. Deve estar mais ou menos agora. São 11h25 da manhã, estamos com 22 graus. Não tá muito frio, não. O tempo aqui aqueceu bastante. O frio deu uma trégua, né? E agora aqui no litoral sul estamos com uma temperatura agradável, 22 graus, agora 11h25 da manhã. Aqui do nosso lado direito tem o Pronto Socorro Hospital São José, aqui em São Vicente. E como eu disse, loja de bolsa, loja de calçado, comida, lojas de informática, escolas, muito, muito recheado aqui o comércio de São Vicente. É uma cidade bem evoluída, bem bacana e com bastante opção. Isso aí, galera, muito obrigado, um ótimo feriado a todos, que Deus proteja a todos, que a gente tenha possibilidade, se Deus quiser, no próximo vídeo estamos aí com vocês e tudo de bom para vocês, um ótimo feriado. Muito obrigado pelas curtidas, pelas compartilhadas, pelo ativar o sininho. Valeu mesmo, obrigado.